Salve Maria! Que bom que você chegou! Eu estava aqui pintando para a próxima historinha e comecei a escutar uns barulhos meio estranhos. Você está ouvindo? De onde será que está vindo? Será que é do lápis de cor? Também não. Vamos tentar tirar a tampa da caixa? Não vamos conseguir, são muitas fraquinhas. Da caixinha de pedras. Ah, vamos tentar. Ai, tá mexendo a gente. Socorro, socorro. Ai, tá balançando. Ai, ai, ai. O que tá acontecendo? É daqui mesmo? Ah, eu estou abrindo a caixa. Pedrita, até quando vamos ficar presos aqui nesta caixa? Também não sei, Topazita. Quando estávamos perto do rio, era tão mais agradável, não é? Sim, lá tinha o rio e os peixes, as flores. Aqui só tem pedras. E quando nos tirarem daqui, onde vamos parar? Ai, Pedrita, podia ser em um belo colar. Ou no anel de uma rainha. Está vindo alguém aí. Ai, meu Deus. Eles vão nos pegar. As pedrinhas viram que estava em um lugar onde não conseguiam se mexer direito. Sabe onde elas estavam? Dentro de uma parede. Ou melhor, em um mosaico. Mas estava tão apertado ficar lá dentro que elas resolveram pedi para um passarinho que estava passando por lá que as tirasse lá de dentro. E você quer ver o que aconteceu? Nossa! Que alívio! Topazita! É impressão minha? Ou nós estamos em uma igreja? Nossa! Que linda! É uma igreja mesmo! Mas o que é aquele monte de pedrinhas reunidas lá em cima? Não sabe? É um mosaico. Vários pedacinhos de pedra que formam uma figura. E aquela está formando a figura de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nossa! Que bonito! Mas por que ele está sem os dois olhos? Ah, é verdade! Topazita, o que vamos fazer agora? Que feio! Eu acho que nós éramos os olhos dele! E agora? Pedrita, nós não aceitamos o lugar que Deus nos tinha preparado. E agora, nos jogaram no lixo. O que vamos fazer? Topazita, vamos cantar aquela música que as outras pedras cantavam na caixinha? Sim! Quem sabe, alguém tem misericórdia de nós.
exemplo nos deu, a Pedrita e a Topazita, não é? Primeiro, elas foram orgulhosas, não aceitando o lugar que Deus tinha preparado para elas. Mas souberam recorrer à Nossa Senhora. E ela, com sua imensa misericórdia que tem para com os pecadores, retirou-as do lixo e colocou em sua própria coroa. Imaginem que graça! E é assim que a Rainha do Céu e da Terra faz conosco também. Quando sabemos pedir o auxílio dela, ela nos faz participar e virarmos uma pedrinha da própria coroa dela. Vamos então rezar ao nosso anjo da guarda, pedindo que ele nos ajude a sempre aceitar o que Deus manda para cada um de nós e recorrer sempre à Rainha dos Anjos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, já que a ti me confio a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa e ilumina. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria!